Boa tarde, senhor presidente de exercício Ademir, demais vereadores, pessoal que está em casa. Bom, é primavera. Ela chegou. Eu gostaria de começar meu pronunciamento mandando um abraço para um servidor dessa casa que faz aniversário hoje, que eu falo no nome dele e muitas pessoas assim podem não saber, né? É Roberto Contígio, mas é o Robertinho que trabalha ali. Robertinho, muita saúde para você, viu? Na última terça-feira, eu só fiz a leitura do relatório e falei que eu ia voltar, mas eu não consegui. A gente estava na delegacia, numa reunião, junto com a convite da delegada Flávia, juntamente com a rede de proteção das vítimas de violência doméstica, e lá eu pude encontrar com o promotor Marco Antônio, aquele mesmo que deu posse a nós aqui, né, que falou a palavra bonita, que disse que a gente não tem que agradecer os votos que a gente teve, e sim honrá-los. E eu fiz questão de tirar uma foto com ele, e eu falei, lembrei ele da frase, está assim... Mas você não esqueceu? Eu falei assim, não. São coisas que a gente ouve, né, na vida da gente, que a cabeça da gente absorve as coisas boas, né? Porque é ruim, bate aqui e volta. Um abraço para ele. A reunião foi muito proveitosa. Nós vamos ter várias reuniões, eu acredito que sejam de 15 dias, porque, infelizmente, a violência doméstica, ela não para. E até foi falado pelo promotor o seguinte, que de segunda a sexta, o agressor, ele é um anjo. Chega no final de semana, peteca, para não falar o que ele falou. Né? Mas eu tentei explicar para ele que a violência doméstica, ela não está só ligada ao uso de álcool ou outras substâncias, não. Existem outros fatores dentro do nosso habitat natural que levam a ocorrer a violência doméstica. E que é preciso que as pessoas que estão tratando disso, que andem pela cidade, que vejam qual que é a realidade que a gente vive. Bom... na semana passada, eu falei sobre o evento que ia ter lá no Parque da Ilha. Eu fui lá e eu fiz um vídeo informativo, mas, na verdade, eu achei que era só para as escolas. Mas aí, depois, eu fiquei sabendo que, no domingo, ele estava aberto. Então, eu aproveitei, depois de ter ido almoçar, né, Hilton, com a minha sogra, que foi aniversário dela, né? E eu levei meus netos lá no parque, e eu fiquei assim bastante feliz com o que eu vi, estava bem cheio, né? Tem que haver mais eventos como aquele, mas o que me deixou mais feliz, e isso não, que eu vou falar para vocês, não é envaidecimento, isso é reconhecimento de pessoas que eu nunca vi na minha vida chegarem para mim e falar assim: você está de parabéns. Eu tenho assistido às reuniões da Câmara, eu tenho acompanhado o seu trabalho, e a gente esperou muito tempo com uma pessoa com o perfil que você tem, da forma que você trabalha. Gostaria muito de agradecer o carinho das pessoas que a gente está tendo no supermercado, quando a gente entra, na rua. E eu gostaria de explicar uma coisa, eu não sou diferente de ninguém. Eu simplesmente faço o que tem que fazer. Aliás, eu procuro soluções para aquele problema, porque eu sou uma legisladora, eu não estou no executivo. Então, realmente, cabe a nós mesmos. Tem as demandas, a gente tem que buscar as demandas e ir atrás de quem tem que resolvê-las. Eu sou dessa forma, gente. Eu não encarno um personagem para estar aqui. Então, é por isso que vocês acham que eu sou diferente, mas eu não sou, é dessa forma mesmo. Agora eu vou ter que... Não é que eu vou ter, não, sabe? É porque eu fico extremamente estressada
quando eu tenho que voltar num assunto que eu já falei aqui, e já passou uns 15 dias, e a gente vê que não aconteceu nada. Vou voltar a falar de novo. O meu compromisso nesta casa é com o cidadão. Lembrem-se da rua Sinhá Martins, lá no Campina Verde. Já começou a dar um chuvisco. Então, vou falar de novo. A CENVOP está fazendo a parte dela, que é na parte de baixo. Mas e o restante lá em cima? Se não fizer, não vai adiantar. E o meu compromisso são com aqueles moradores que estão lá, que foram enganados, que compraram uma casa na época da seca que não tinha água, brotando dentro de casa. E fala que eu estou falando mentira aqui. Porque está lá para todo mundo ver. Então, senhor secretário de meio ambiente, peço a gentileza ao senhor que tome providências, porque isso cabe à sua secretaria. Então, o senhor tem que ir lá no empreendimento que está no Quintino, o senhor tem que ir lá no empreendimento que tem lá no Campina Verde, porque foram eles os responsáveis por assorear o córrego. Certo? Então, espero não ter que falar isso aqui mais. Tá? Né, Hilton? É, tem gente que fala assim comigo, você não para, não? Eu falei assim, uai, eu paro só na hora que eu chego em casa. Então, nos dias que a gente não está aqui para reunião, a gente anda bastante. E ontem foi dia da gente andar muito durante a parte da manhã. Assim que eu saí de casa, eu fui, conforme um vereador aqui já citou, eu também ontem fui no bairro São Bento, a convite do Vitor. Estava eu e o Hernani. Nós andamos com o Vitor no bairro inteiro. E aquilo lá é um tapa na cara das pessoas. Um tapa. Porque a gente encontrou dentro do São Bento ruas que hoje você deduz que é rua. Deduz que é rua. Porque alguém já passou lá com facão, com uma foice e deu uma cortada e a rua continua. Então, a gente presume que, há muito tempo, o São Bento não recebe uma limpeza. Gente, isso é humilhante. Aí, quando eu falo que eu achei o Ipanema do jeito que eu achei o Quintino em 87, vocês podem achar que é um assunto repetitivo. Não é, porque a gente continua achando o bairro do mesmo jeito. Olha quantos prefeitos já passaram antes do que está agora. A culpa é dele? Não. Não é. E ele não é um super-homem. Ele pode ter os defeitos que for, mas ele e a gestão estão fazendo o que pode. E mesmo eu sendo do partido dele, a hora que precisar chamar a atenção de qualquer um, eu vou chamar. Então, tudo que o vereador Israel falou é verdade. Realmente lá virou um bota-fora. A gente achou, assim, por um acaso, algo mais sério lá dentro do São Bento. Né? Então, a gente tem que procurar um outro órgão. E se eu falar para vocês que vai resolver lá amanhã, não vai, não. Vai ter que aguardar. Mas cada dia que passa, a gente está achando lugares piores. Então, a gente vê que o comprometimento dos que passaram antes desse governo com as pessoas, era só um. E lá, na época de eleição, pedir voto e não voltar mais. Ontem, dia 21, foi o Dia Nacional da Pessoa com Deficiência. E eu queria mandar um abraço para o Grupo Superação. A maioria das pessoas que fazem parte do Grupo Superação são cadeirantes. E quando a vereadora Lohana fala que a gente foi às 4 horas da manhã, lá para a porta do consórcio, que a gente foi realmente para olhar os elevadores,
tudo que ela falou é verdade, vocês estão cansados de saber. Mas acontece que o Ministério Público achou que o que a gente levou para ele foi pouco. Aí eu volto a falar. Será que o Ministério Público queria que a gente mandasse um vídeo para eles de um cadeirante caindo lá de cima no chão? Será que é isso que ele queria? Porque é bem claro no relatório do Ministério Público que as provas que nós apresentamos não eram contundentes. Mas como assim não é contundente? Se a gente mostrou fotos, se a gente fez vídeo, tinha vídeo que não tinha cadeirante, eu fiz o papel da cadeira e não funcionou o elevador, gente. Não funciona. E não funciona até hoje. E na reunião que eu fui convidada pelo vereador Hilton para ir até a prefeitura, é tipo aquele joguinho de antigamente, o Pac-Man, o grande querendo comer o pequeno. Pois é, mas a gente precisa resolver isso. Vereador Hilton, quem sabe a gente não entra, todos os vereadores não entram com uma ação coletiva contra o consórcio. Bom, isso é uma boa ideia. Então, para poder finalizar, eu só gostaria de deixar uma frase. Uma frase escrita pelo americano Dale Carnegie. Você nunca alcança o sucesso verdadeiro a menos que você goste do que está fazendo. Boa tarde.